Pega com mais informação, Lucas. Com certeza, Aline, nós vamos falar agora de diversão. Olha, cerca de 3 mil pessoas participaram de mais uma edição do Bloquinho Kids. O evento realizado pela TV Atalaia já é uma das festas mais esperadas pela criançada. Vamos conferir. O mundo da fantasia tomou conta do estacionamento do Shopping Rio Mar. O Homem-Aranha, a Barbie, a Wandinha, a turma da Frozen e do Mickey invadiram a segunda edição do Bloquinho Kids, que aconteceu em parceria com a TV Atalaia. Mas os personagens também ficaram por conta da criançada, que se destacou nas fantasias. Chaves, princesas, príncipes, super-heróis e heroínas. Uma criatividade que ganhou ritmo através da DJ Loura, primeira atração da festa. É um evento que falta tanto, né? As crianças terem um evento de qualidade. E é, pra mim é um prazer estar sempre aqui, tipo, é o terceiro ano. E eu, toda vez que chega o convite, eu fico feliz. Porque criança tem uma energia boa, né? Enquanto uns brincavam no pula-pula e no escorregador, outros inventaram a brincadeira na pista, com confetes. Fabiana trouxe os 3 filhos para curtir o bloquinho. Os gêmeos, Tule e Matheus, e Alice. Um dia de diversão para os pequenos. Trouxe meus 3 filhos aqui e tenho que estar me segurando, me rebolando aqui, porque eles estão tudo eufóricos, estão amando a festa. Alegria! Qual a brincadeira preferida? Pula, pula. Para ter acesso ao evento, bastava se cadastrar no aplicativo do Shopping Rio Mar. Tudo de forma gratuita. Já no segundo dia das reservas se esgotaram. Cerca de 3 mil pessoas participam do evento. Uma parceria super importante, Shopping Rio Mar com a TV Atalaia, nesse evento lindo, que acontece mais uma vez aqui no estacionamento do shopping, o Bloquinho Kids TV Atalaia. É um evento para toda a família, tem programação infantil, tem brinquedo inflável, então a família se diverte em conjunto, fantasiado, todo mundo colorido, alegria contagiante realmente. A TV Atalaia participa dos 2 anos do Bloquinho. Um compromisso de espalhar alegria para as crianças e para toda a família. A TV Atalaia é sempre preocupada com a família. Então é um evento em que a gente vê os pais, as mães, familiares, né, trazendo aqui as crianças. A TV Atalaia tem compromisso com Sergipe, tem compromisso social e tem compromisso com entretenimento. Esse é um evento que alegra as famílias sergipanas. Aqui está o vovô, a vovó, o titio, a titia. E tá a família. A segunda atração ficou por conta do palhaço Soneca, que colocou todo mundo pra pular e dançar. E se você não aprendeu, você vai aprender a dancinha do momento. Se estamos falando de alegria, os pequenos fizeram questão de aproveitar tudo que tinham direito. Dos brinquedos, as guloseimas e as danças. Eu tô achando muito bom. O que é que você já fez aqui? Já brinquei no pula-pula, já comi pipoca. Eu tô achando meio legal, né? Eu tô gostando. É bom comemorar o dia das crianças assim? É, eu tô gostando mais do pula-pula, né? E da música. A noite encerrou ao som da cantora sergipana Maísa Reis, com um repertório infantil que agitou o público. Anos espalhando cores, brilhos, sonhos e sorrisos dos pequenos. O Bloquinho Kids se consolida como uma das festas mais esperadas pela criançada. Brincar no pula-pula, se divertir, comer pipoca, ouvir algumas músicas, comer, brincar, tudo que tiver. Tá gostando? Sim, muito. Muito bacana, viu? Que legal, viu?